Boa noite, meus amores. Aqui iniciando mais um vídeo pra vocês. Ó, hoje a noite da pizza, minha gente, tá? Vou lavar uns copinhos, ó. Qual é o nome, amor, dessa pizza? Caramelo. Não, amor, como é o nome? Sabe como é o nome? É a moda da casa. A moda da casa. Aí vem um pouquinho de tudo, sabe, minha gente? Ai, ó. Aí eu gravo já a gente comendo um pouquinho pra vocês. Oi. E... Tá bom? Gravo já. Oi! Ó, Miguelzinho dizendo oi, minha gente. Né? Gravar uns copinhos pra gente jantar, tá bom? Né, Miguel? Bom dia, meus amores. Quer dizer, boa tarde. Já é uma hora, minha gente, né? Eu não sei comer café nesse instante. Ó o que que eu tô fazendo. Bolinho de milho. Mas esse bolinho de milho, minha gente, queimou meu liquidificador. Ó lá ele. Só tem esse liquidificador chique, que tem, ele tem aquele negócio no meio aqui. Não serve pra eu vou comprar um pé, porque o pé aguenta rojão, ó. Quando tiver assado, eu gravo pra vocês, viu? E vou fazer bolo de chocolate também pra gente. Meus amores, tudo bem com vocês? Hoje vim aqui gravar mais um vídeo, continuar mais um vídeo pra vocês. Tô ali escaldando o frango pra gente fazer a lasanha. Hoje eu vou gravar pra vocês fazendo lasanha. Já dei uma limpada aqui mais Fabinho, né? Eu acho que eu nem mostrei o bolo a vocês que eu fiz ontem. Mostrei? Não sei. Acho que eu mostrei, minha gente. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Tá ali escaldando, ó. Já lavei uma loucinha que tá ali, ó. Botei um pano de prato e botei pra secar. Aí tô terminando de limpar a pia, vou passar pano na casa. Mostrar pra vocês como é que tá. Tá úmida porque choveu, né? Aqui é muito frio, aí, ó. Ó. Aí eu vou gravar, tá bom, minha gente, pra vocês. Oi! Fala oi, Miguel. Oi. Oi, viu, meus amores? Pois eu volto já pra gravar pra vocês o passo a passo da minha lasanha, tá bom? Até já. You get to hear me now. You get to hear me now. I know you get stronger when you get older. Don't show your shoulders when you get older. But things aren't easy, so just believe me now. If you don't keep it cool now, you never make a sound. All the lights will guide the way. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now. If you get to hear me now.
Bom dia, meus amores. Hoje é segunda. Tô aqui, ó, fazendo uma macarronadinha pra gente almoçar. Acordei tarde, né? Aí é comida de preguiçoso. A carne já tá ali cozinhando. O fogão tá um pouquinho sujo, que eu já comecei a cozinhar, né, minha gente? A fazer bagunça. Já cozinhei macarrão. Ó. Aí tô aqui, meus amores. Fazendo molho. Aqui tem alho, margarina e um pouquinho de óleo. Pra depois. Fazer uma macarronadazinha, gente. Pra gente almoçar. O macarrão já tá ali cozinhado. E eu vou botar esse molho aqui, ó. Parmegiana. Carne. Molho do macarrão. Olha, meus amores. Aqui o macarrão. Vou colocar agora. Vou mexer. Fazendo um molho para depois misturar carne moída, queijo, não é mesmo? O queijo parmesão. Pra queijo mussarela não, que a gente comeu lasanha, muito enjoso. Eita, minha gente, esqueci de mostrar a vocês. A lasanha pronta, esqueci, me desculpa. A gente já tava com tanta fome, já era bem umas 3 horas. Que aí eu não tive nem como mostrar, ela tava tudo com fome. Vamos. Ó, meus amores, eu misturei a carne moída. Já tirei daqui, ó. Daqui. Agora eu vou colocar o ervilha e milho verde. Já abri, ó. Já lavei. Deixa eu ver se ainda tem água. Agora mesmo eu vou colocar. Vou deixar uma parte sem, porque Luiz não gosta. Mas vou botar só para um lado. Esse lado fica sem, tá, Luiz? Vou nem misturar. Meu queijo. Muito queijo. Ó. Pronto, meus amores. Essa foi minha gororoba de hoje. O pão de cada dia que Deus me deu, né? Gororoba que eu digo em bom sentido, minha gente. Porque aqui é o, né, o alimento que Deus me deu. E que Jesus bota o alimento na casa de vocês também, tá bom? Até mais tarde, meus amores. Fui. Tchau.